Olá, gente, tudo bem? Voltei, gente. Voltei 3 vezes. Hoje é a terceira vez que eu tô aqui fazendo uma resenha, gente. Mas, gente, minhas resenhas, eu tô caprichando tudo, sim, tô falando só verdades, viu, gente? A Nina tá aqui, vem, Nina, vem com a mãe. Vem aqui, já que ela vem. Mas, gente do céu, das pessoas que eu estou resenhando, nossa senhora, não tá dando nada de legal pra mim, gente, sem brincadeira. Meu Deus. Vânia do Salgado. Ninguém quer mais saber, parece. Lília, mãe de três. Idem. Então, gente, vamos falar de quem tá aí no momento, né? No topo, né? Eu vou falar de novo de Andressa Buarque, gente. E pasmem vocês que eu não vim falar mal dessa mulher hoje, não. Nenhuma palavrinha eu vou falar de mal dela. Vocês acreditam em mim? Pode acreditar, gente. Eu só falo quando eu falo a verdade, né? Gente, eu tô olhando pra cá, que eu tô querendo trazer a Nina aqui, tá? Vem, Vinica, mami. Vem. Não quer, olha, ela corre. Então, gente, vamos conversar direitinho. Andressa Buarque, né? Ela também, né? Ela é uma youtuber, mas só que ela tem muitos e muitos inscritos, né? Não tem nada, nossa senhora. Então, a gente fica. Se ela tá no momento, né, que tá. Ela tá até acabando já. Esses assuntos de Andressa Buarque já ficaram muito repetitivos, né? Nossa senhora. Ninguém aguenta mais falar, nem a gente resenhar. Eu, né? Eu tenho hábito de falar, gente. Eu tenho que falar por mim. Eu também já tá difícil pra me resenhar Andressa Buarque. Mas por milagre, né? Já dois vídeos, do outro eu não preferi nem falar nada. E esse eu vou falar pra vocês, tá? Porque já é o segundo vídeo que ela faz a mesma coisa. O primeiro vídeo, o outro vídeo, o anterior, gente, ela ensinou a fazer uma saladinha de pepino, tá? Todo mundo sabe, mas ela fez isso. Ela ensinou uma salada de pepino. Colocou orégano, mexeu com a mão, Andressa, não mexe com a mão, não, que é muito feio. Essas unhas enormes que você tem aí, ó. Creio em Deus Padre. Mexeu com a mão, assim, sabe? Eu não faço isso. E nem como se alguém fizer isso perto de mim. Salada não se mexe com a mão. Pega uma colher, um garfo, né? E mexe, assim. Muito, muito mais higiênico. Mas mexeu com a mão, comeu, gostou, adorou. É a salada de pepino, tá? Foi a receita que ela fez no vídeo anterior. E hoje, gente, ela já foi um pouquinho mais além, né? São receitas que ela tá falando que é pro Natal. A de pepino aí eu não sei, mas talvez seja também. Hoje ela fez um salpicão de frango. E ficou lá. Tempero, cortou cebola, né, gente? E não fritou o frango, porque eu dou uma fritadinha, né? Eu não tô mudando a receita dela, não, gente. Tô falando de mim, porque eu tenho, assim, eu acho ruim jogar o frango no meio do molho cru. Frango cru dentro do molho lá. Mas é, a receita dela foi essa. Então ela fez a maionese, fez tudo, tudo legal. Deve estar maravilhoso. Eu não sei, porque eu não experimentei, né? Mas eu tô contando assim pra mim poder também preencher um pouquinho do meu tempo, gente, porque senão meu vídeo vai ficar muito curto, porque ela fica ali. Ela e elas, né? Todo mundo que faz receita, então fica 5 minutos para cortar o alho, 5 minutos para cortar a cebola, 5 para cortar a salsinha, e assim o vídeo dá um tamanho certo, né? Mas a gente que resenha isso, já chega lá, tá tudo pronto, nós vamos só resenhar aquela situação, né? Então eu tenho que falar também que ela fritou o alho, fez a maionese, não comprou a maionese. Ela deixou lá a receita de como fazer a maionese. Isso eu achei legal, né? Pelo menos todos os ingredientes que ela colocou ali, eu comeria sim, tá? Que são os ovos cozidos. É um monte de coisa lá, gente, que ela pôs. Eu não me lembro assim. Mas eu comeria aquela maionese sim. É, que mais? O salpicão também, eu acho que eu ia comer, lógico, né? De frango. Ela fez o jeito dela lá, eu nem sei fazer, então tô palpitando de metido, né? Porque eu nem sei fazer. Mas é isso, gente. Então ela fez a
salada dela de maionese lá, de salpicão de frango, né? Experimentou, aprovou, né? Disse que estava maravilhoso, que já é mais uma receitinha para o Natal. E o bebê Leon estava lá chorando, né? Devia estar com fome ou com sono, ou fazendo uma manha mesmo, né? Porque criança faz manha, né? Que é, sei lá, que fica no colo. Alguma coisa está acontecendo assim do bem, né? Nada de errado com o Leon. É que eu vi o chorinho do Leon e ela nem tocou no assunto. Então, gente, isso já é muito importante. Eu abri um vídeo aqui, né? Para falar de André Surak sem xingar, sem falar mal, né? Legal, gente. Olha pra vocês verem. Aqui, para ser resenha, é assim mesmo. A hora você. Não tem como só falar bem da pessoa, também não tem como só falar mal, né? Se ela não tá fazendo nada, hoje, pelo menos ontem, não fez nada de grave, eu não vou vir aqui pra ficar inventando outra carta, atirando pedras na pessoa, se a pessoa não tá fazendo nada. Ela tá fazendo coisas pra ensinar, né, as pessoas a fazerem receita pro Natal. Então, eu tenho mais que achar legal e elogiar, né? Agora amanhã já não sei, né, porque ela muda muito, né? Não sei de nada mais. Amanhã já é outro dia, vai ser outra resenha, né? Se ela aparecer, né? Ou não vai aparecer também, não sei. Só sei que hoje é isso que eu vim falar pra vocês, que já é duas vezes que ela faz receitas, né? Uma receita da salada. A única coisa da salada que eu não achei legal foi ela mexer com a mão, né? Os pepinos lá, todos em rodelinhas, e ela com a mão mexendo, poderia mexer com garfo, pelo menos, né? E hoje é o salpicão de frango, né? Que ela disse que ficou maravilhoso. E ela mesma preparou a maionese, não comprou pronta, né? E eu ouvi o chorinho só do Leão. Não vi o Leão, não vi a sogra, não vi nada. Vamos parar com esse negócio de ex-sogra, vamos parar esse negócio de ex-marido, né, gente? Que tudo tem limite, né? A gente sabe que não é só ex-sogra e não é ex-marido. É marido, é sogra e tá tudo bem. Tá? Se vocês falaram essas coisas aí, é a consciência de vocês, né? A gente só quis ajudar, então ficamos do seu lado na época, né? Mas passou e agora segue a vida, né, gente? Vou continuar seguindo e vou continuar no meu, da minha forma de falar as coisas, né? De ver as coisas. Do jeito que eu vejo, gente, o que eu ver, eu vou falar. Eu nunca vou chegar aqui para inventar. Nem para denegrir ninguém, né, ofender ninguém, e nem para jogar pedras, nada. Se vou falar o que eu vejo, eu não vi nada demais. Eu vi uma mulher, né, dona de casa naquele momento ali, ensinando uma receita, né, de salpicão de frango, que eu mesma com a minha idade não sei fazer. Achei legal que ela sabe e faz. Ótimo, maravilhoso. Então, todas as vezes, se ela continuasse essa pessoa mais leve, como ela está sendo hoje, como ela foi ontem, eu acho que ela fez a salada de pepino. A gente só vai falar coisas boas dela, gente. Não tem como falar coisas ruins se a pessoa não está fazendo nada de ruim, né? Tem que falar coisas boas, na verdade. Para mim é isso. O marido não vi mais também, né? Então não tem nada que falar por enquanto, não dá para falar nada desse homem. Sumiu, não sei para onde tá, não quer aparecer, não sei. Mas se ele voltar a fazer graça, fazer essas coisinhas que ele fazia, lógico que eu vou vir aqui e vou falar sim da Andressa também. Mas hoje não tem como eu falar nada de mal da Andressa, porque ela não fez nada de errado. Pelo contrário, ela fez uma receita muito boa, né? Que muitas pessoas não sabem fazer, como eu mesmo já disse, né? Não sabia fazer, agora eu sei como faz, né? Só mudaria o jeito do frango, né? Como ela mesma falou, cada um tem jeito de temperar o seu frango. Eu temperaria de outra forma, mas sei como montar um salpicão, pelo menos, né? E é isso, gente. Vídeo curto, só pra não ficar sem nada, né? Então, eu vim falar pra vocês o que é que Andressa Urach aprontou dessa vez. Então, ela aprontou uma receita de salpicão de frango. Parabéns. Gostei mesmo, viu? Se você fosse sempre assim, seria ótimo, né? Para todo mundo, né? O mundo agradece.
Mas só que não é, né? Ninguém é assim todo dia igual, né? E quando não for, a gente vai estar aqui ligadinha para falar, tá bom? Beijo, gente. Tchau. A gente agora até amanhã mesmo, viu? A Nina tá aqui e não quer vir. Vem, filha, falar oi. Deixa eu ver se vem. Vem, bebê, com a mamãe. Vem. Vem aqui. Tá vindo? Fala, tô aqui com a minha mamãezinha. Olha eu aqui, ó. Tô aqui. Fala, tchau, gente. Tchau, amigos de mamãe. Fala, tchau, até amanhã. Fala, hoje mamãe não vai voltar mais que eu não deixo. Mamãe tá falando muito. Né, filha? Olha, gente, a Nina tá com os cabelos compridos, ó, tá vendo? Deixa eu mostrar o cabelo aqui, ó. Vai fazer uma chuquinha aqui, ó. O tamanho que tá isso, ó. Olha só. Fala, mamãe vai prender com uma chuquinha. Né, minha criança? Vai prender. Fala, pro Natal, mamãe vai fazer um rabinho. Bem bonitinho. Olha que lindo, gente. Tá grande, olha. Gente. Tchau, beijo, fala beijo. No Natal, quando a minha mãe prender meu cabelinho, a mamãe vai mostrar pra vocês, tá bom? Fala. Tá bom? Então, tchau. Tchau, gente, beijo pra todo mundo, tá? Agora até amanhã mesmo. E a Andressa aprontou, foi isso hoje. Um maravilhoso prato de salpicão de frango. Beijo, gente. Até amanhã. Tchau. Tchau, filha. Fala tchau. Aqui, vai ser aqui. Ai. Ela não deixa eu mostrar. Eu vou mostrar onde é seu rabinho. Tchau, gente.